Começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário na internet. Você acompanha o TV Secor todas as segundas-feiras, às 9h30 da manhã, no portal Osasco, em www.osasco.com.br. Hoje nós temos aqui a presença do deputado Marcos Martins, que vai conversar conosco sobre uma série de projetos e de avanços na luta contra o amianto, seus projetos na Assembleia Legislativa e o que os comerciários podem esperar de bom para este ano de 2011. Temos também a presença do Luciano Leite, que é vice-presidente do Secor, que vai participar desse bate-papo conosco com o deputado. Bom dia aos nossos convidados. Bom dia, satisfação muito grande estar aqui. Microfone. Cumprimento a todos. É uma satisfação muito grande estar aqui participando desse programa. Cumprimento toda a diretoria dos comerciários, por intermédio do Luciano, e um abraço fraterno a todos aqueles que nos acompanham. Bom dia, Luciano. Bom, mais uma vez, é um prazer e um privilégio poder estar aqui na tua casa, né, ou aí no teu trabalho. Estamos novamente com o programa, espero que você tenha gostado das outras edições que foram feitas. E a todos os comerciários, comerciárias, assim, vocês tenham uma semana de boas vendas, né, que a gente possa tirar o atraso, né, e consigamos fazer aí um salário legal aí com as nossas vendas. Espero que você esteja assistindo de uma forma tranquila na tua casa ou então no teu trabalho mesmo, né, Jefferson? Porque muita gente que faz parte da nossa categoria trabalha com o computador na mesa também, né? Trabalha com o então, computador na mesa e está acompanhando online o programa TV Secor. Né? Exatamente. E nós temos um lema que ele diz o seguinte, que quem luta também educa. E com certeza a informação, Marcos Martins, é uma forma de você educar as pessoas também e gerar uma consciência crítica, né? Acho que esse é o papel desse programa de hoje. É verdade. Agora, Luciano, você começou falando em boas vendas e desejar que os comerciais tirem o atraso aí do período de baixa após o Natal e os feriados de virada de ano. Marcos, as expectativas para a economia com o governo Dilma, como é que vão aí, na sua opinião? Eu tenho uma esperança grande de que haverá uma continuidade do que foi o governo Lula. O presidente Lula que acabou fazendo do país uma inclusão social muito grande. Milhares de pessoas subiram de classe, tiveram ascensão, subiram de classe social. E milhares de pessoas saíram da linha de pobreza, de miséria. 30 milhões aproximadamente. Então, nós tivemos um avanço grande, a economia cresceu aí 6% e pouco, e eu espero que continue da mesma forma com a Dilma, porque na realidade o alicerce já está colocado para isso. E, de maneira geral, a economia está aquecida, comércio, está aquecido a venda de veículos, a produção agrícola tem aumentado. Então, um conjunto de fatores somam, convergem para o mesmo objetivo, de um crescimento e com sustentabilidade. Agora, um dos grandes desafios que está colocado agora para esse início de ano é a discussão em torno de duas questões importantes aí, o salário mínimo e o imposto, a tabela do imposto de renda, né, Luciano? Agora, recentemente, houve aí uma divergência, não houve acordo em relação ao valor com as centrais sindicais, essa discussão continua, né, Luciano? Bom, nós já pautamos esse item no programa anterior também. Uhum. E não houve avanços nas negociações acerca do salário mínimo ainda com o governo. Mas o que me preocupa um pouco mais assim, nesse momento, Jefferson, é a questão da alta da inflação, né? Porque se nós formos observar, dentro desse período, no último período de medição da inflação, nós já identificamos 9 momentos de alta. Então, hoje, por exemplo, a inflação de 5,62, ela aumentou mais 2 pontos para 5,64. E isso ele vai influenciar diretamente, né, Marcos Martins? Dentro da questão das famílias, né, dentro do consumo das famílias, porque como a inflação aumentou, aumenta também o endividamento, como já temos falado aqui nos outros programas, né? Então, eu acho que um dos desafios importantes para a Dilma agora, nesse momento,
e a gente inverte um pouco essa pauta, é você gerar um superávit primário na balança comercial um pouco maior, porque os próprios economistas do governo e das instituições públicas e das privadas também, eles têm identificado, né, Marcos, esse contrafluxo. Então a gente precisaria, enquanto nação, mudar esse fluxo de importações e aumentar o superávit primário, né, para que ele fique acima desse esperado e a inflação também se reduza nesse sentido. E isso vai reduzir a necessidade de um aumento maior, aí vai pelo menos tornar não tão urgente a necessidade de um aumento maior. Aí, né? Agora, o Estado de São Paulo tem um salário mínimo diferenciado, não é isso, deputado? O Estado de São Paulo tem, e outros estados também podem ter, porque o salário mínimo nacional é o mínimo nacional. Agora, acima disso, os estados podem dar um salário, os estados que podem, que têm condições, podem fixar um salário acima do mínimo nacional. Então, o Estado de São Paulo tem, e o Estado, se não me engano, do Rio de Janeiro tem também, e pode fixar. Existem categorias que recebem mais em outros estados, né? Categorias profissionais. Né? Com certeza, né, Marcos? Marcos, assim, é uma pessoa, Jefferson, que nós já conhecemos pela idoneidade, pela seriedade, pelo trabalho, né? Então, dispensa apresentações, mas eu gostaria de falar que eu sou um fã de carteirinha do Marcos Martins, né? E fica até difícil falar do lado dele, sem estar, não de alguma forma, bajulando, mas passando aí para as pessoas que estão nos ouvindo que você está na frente de uma pessoa que é comprometida de fato com os trabalhadores, né? E com a sociedade de um modo geral. Por que eu estou dizendo isso, Marcos? Porque nós estamos falando sobre salário mínimo, né? Então, hoje, o legislativo no Brasil, ele tem um custo aproximado de R$120 mil por mês por deputado federal ou por senador. Então, tem uma série de penduricalhos que estão colocados, acoplados ao salário, porque o salário de um deputado federal, Marcos, ele é R$26 mil, se eu não me engano, né? E você tem, assim, vários benefícios, várias formas de ampliar esse salário. Então, o custo de um deputado federal ou de um senador para o país é de R$120 mil. Por isso que as pessoas, elas entram em conflito quando começam a discutir a questão do salário mínimo, né? Porque é claro que um deputado federal, ele tem que rodar, como o Marcos roda o estado inteiro, né, Marcos? Ouve as lideranças, tem todo um custo para manter o seu mandato, né? Nós também entendemos que um deputado federal, ele tem que rodar o país inteiro, tem que ouvir as lideranças, tem que falar com os sindicatos, tem que ver a necessidade da população de um modo geral, né? Mas o que justifica, por exemplo, uma verba de transferência, por exemplo, quando o cara ele se elege, vamos supor que ele se mude para Brasília, ele tem uma verba para mudança, essa verba ela continua mês a mês, né? Então, o que deveria ser feito? Retirada essa verba, poderia ser colocada no salário do deputado federal para aquele mês. E quando ele sai do mandato, quando ele perde o mandato, ele teria essa verba também mais uma vez. Então, em vez de você ter mês a mês um valor ampliado no salário do deputado, você ter aquela verba duas vezes, quando ele ingressa, né, e quando ele volta para a tua cidade natal também. Eu acho que isso é uma visão ética de salário, né? Então, queria fazer esse contraponto hoje, né? Porque as pessoas que estão votando o salário mínimo, né, eles ganham o salário do deputado, se eu não me engano, é cerca de R$26 mil, e ainda ele chega, na verdade, a mais de R$120 mil, né? Segundo lá o Instituto, aquele que mede os impostos, esqueci o nome agora, Transparência Brasil, Transparência Brasil, fontes. Sim, Transparência Brasil. É isso mesmo. Bom, já que eles têm a tarefa de votar o salário mínimo e ganham bem, é bom que a gente escolha bem cada vez que vai eleger um deputado para ter certeza que está empregando bem esse recurso, né? Esse também é o nosso papel como cidadãos, né?
Mas, assim, voltando aqui um pouquinho ao Estado de São Paulo, e por que que eu perguntei isso? Essa discussão do salário mínimo, em algum momento ela passa pela Assembleia, Marcos? O salário mínimo nacional, dificilmente, porque ele é a deliberação é em Brasília. O que existe, às vezes, são debates, comparações com outros estados, no caso do Estado de São Paulo, quando começou a se discutir o salário mínimo aqui, então se discutia lá com São Paulo. Na verdade, era uma disputa política dos tucanos aqui em São Paulo para tentar competir com Brasília, que é uma coisa recorrente. Quando o governo federal aponta solução de algum problema, um caminho, aqui eles procuram apontar outro para concorrer. E não dá para concorrer um estado, mesmo que seja grande, poderoso, pujante como São Paulo, mas fazer uma disputa com o país, né? não é correto isso aí. É claro que se pode melhorar o Estado de São Paulo, poderia ter salários melhores, poderia ter mais segurança para a população, né? Melhorar a segurança, melhorar o ensino do Estado de São Paulo, que está em décimo lugar na avaliação nacional. Tem um monte de coisas que poderiam ser melhoradas. E nós estamos lutando para que isso seja melhorado. Okay, mas nós falamos aqui a respeito do imposto de renda, da tabela do imposto de renda, que já foi também um assunto que foi abordado no último programa. E a Kelly Araújo, da Violanda, pergunta para o Luciano qual que é a importância da tabela do reajuste da tabela de imposto de renda para nós trabalhadores, Luciano. Bom, isso é um tema bastante complexo para se falar rapidamente, né? Mas eu queria deixar, tem os contatos do site aí do sindicato, que é o www.sicor.org.br. Ela vai achar os meus contatos, eu gostaria de responder isso para ela com mais clareza num e-mail que ela pode estar enviando e a gente estaria respondendo, né? Mas assim, a correção da tabela do imposto de renda, ela vai fazer com que aquela tributação que nós pagamos dia a dia, por exemplo, a pessoa compra um sabonete, né? Toda a cadeia produtiva do sabonete, ela gera alguns impostos, né, acumulados sobre aquele sabonete, né? Então, ou um copo d'água, por exemplo. Um copinho d'água, ele tem plástico, ele tem alumínio, ele tem a tinta, né, que foi impressa, e a água propriamente dita que foi beneficiada. E tem, por exemplo, o transporte. Então, desde que a água saiu ali da fonte, né, estou falando água porque é um elemento essencial para a vida humana, né, em toda a cadeia produtiva de uma água, envasada num copo plástico, você tem uma tributação. E essa tributação, quando ela chega para o consumidor final, né, ela tem todo um imposto que ele é colocado sobre um valor agregado sobre aquele produto, né? E nós pagamos esse imposto. Então, quando a pessoa ela é taxada no seu salário, né, para você devolver também alguns valores que eles foram tributados, né, você vai reter depois que você faz a sua declaração, era essa a palavra, a declaração, você vai reter algum imposto também, vai ter esse imposto, essa contribuição de volta. A restituição. Então é uma forma da pessoa receber esses valores desde o princípio de tudo aquilo que ela consumiu, né, novamente. Então, quer dizer, é um valor agregado que vai voltar para o salário do trabalhador, que vai voltar para o bolso da pessoa, né? Então, essa é a importância. Aumenta a restituição de quem faz a declaração. Né? Exatamente. Aumentando o valor da tabela. Exato. Pois é, o salário aumenta acompanhando a inflação, mas se a tabela não é corrigida, o trabalhador acaba pagando, entrando em faixas de pagamento maiores de imposto. Por isso a necessidade da correção da tabela do imposto de renda, não é isso? Agora, a gente vai voltar um pouquinho aqui para o assunto do salário mínimo. O Paulo Alencar, de Quitaúna, está perguntando para o Marcos. Marcos, todo mundo fala que o aumento do salário mínimo acaba com as contas públicas. Isso é verdade? Por que que isso acontece? Por que essa interferência nas contas públicas? Porque existe aí as prefeituras, de maneira geral,
muitas prefeituras, elas sobrevivem com o dinheiro do fundo de participação dos municípios, que são as transferências, principalmente da União, transferência da União e do Estado. E acaba interferindo. O salário mínimo, ele desencadeia. Tem muitas coisas que se baseiam no salário mínimo. Então, acaba tendo um desdobramento em outros segmentos, e não apenas no setor que a pessoa trabalha. Então, ocorre mesmo, principalmente as prefeituras, tem prefeituras que têm dificuldade de pagar o salário dos seus funcionários. E à medida que tem um aumento do salário mínimo, se a maioria recebe o salário mínimo, acaba tendo um peso maior para as prefeituras. Existe isso, mas não significa que o salário mínimo não deva ser aumentado. Há necessidade, porque à medida que a população pode comprar mais, pode consumir mais, significa que a produção aumenta, o país acaba se desenvolvendo, crescendo, e que foi exatamente o que o presidente Lula fez na crise americana, ou a crise mundial. Ele pediu para que a população que não deixasse de consumir, que consumisse. E o que ele fez? Isenção de alguns produtos, isenção de impostos, criou o PAC, que é investimento na construção civil, um milhão de moradia, Minha Casa Minha Vida. Então, ele fez o inverso do que a crise estava apontando, que seria encolher, restringir. Então, o salário mínimo é importante que ele tenha o seu reajuste, mas as contas públicas, se pegar aposentados, uma grande quantidade de aposentados, que é pago pela Previdência, recebe salário mínimo. Então, reflete em tudo. Mas há uma necessidade do salário mínimo ir tendo seu poder aquisitivo garantido, seu poder de compra, e sendo recuperado, porque os governos anteriores não recuperaram o salário mínimo. Com esse atual governo é que houve uma recuperação do salário mínimo, e os salários dos trabalhadores, uma grande parte, tiveram ganhos reais. Estou falando aqui com o sindicalista, né? Tiveram ganhos reais durante esse período do governo do presidente Lula, e que nós esperamos que continue agora com a presidenta Dilma. Com certeza. Além dos ganhos reais, a gente tem que levar em conta também que boa parte das categorias organizadas no estado de São Paulo, principalmente, ganham salários, tem os pisos salariais que são estabelecidos em convenção coletiva, não é isso, Luciano? Que são maiores que o salário mínimo, né? O salário mínimo atinge algumas faixas específicas da população que não tem essa garantia em convenção coletiva. No caso dos comerciários, os pisos são maiores, bem maiores que isso, não é isso, Luciano? Exatamente. Nós temos, assim, o Sindicato dos Comerciários de Osasco, ele representa quase 30 segmentos do comércio. Então, nós temos, os pisos, eles são semelhantes, né, para o setor de supermercados. Nós temos o setor varejista, temos o setor de material de construção, mas temos uma diferenciação para o trabalhador que ganha comissão, mas a média do piso de garantia de comissionista, por exemplo, ele é de R$ 760,00. Só que a média de salário do comerciário, de uma forma geral, aqui na nossa região, ela é de R$ 1.200,00 aproximadamente, porque o trabalhador, ele tem comissões sobre vendas, né? Então, essa média de vendas, ela gera, como a economia ela cresceu, como o Marcos Martins ela disse, ela gera um salário maior. Então, nós temos muitos trabalhadores, né, a maior parte da nossa base de trabalhadores, Marcos, ela ganha acima de R$ 1.200,00. Então, nós temos salários dentro do piso de R$ 760,00, nós temos uma média de R$ 1.200,00, e nós temos também no nosso segmento várias empresas multinacionais que os seus trabalhadores ganham acima de R$ 5.000, R$ 6.000, né? E dependendo da posição, se for um cargo de chefia, por exemplo, nós temos salários de 8, R$ 10.000 no comércio também, né? Então, é difícil você avaliar o teto do salário do trabalhador,
porque como nós estamos falando de bem de consumo, né? Então há momentos que o consumo ele é bastante alto. Então você tem um trabalhador, um vendedor de uma loja de imóveis, por exemplo, né? Uma média anual de um trabalhador de uma loja de imóveis, ele geralmente tem um salário em torno de R$5.000. Né? Então, um vendedor de imóveis no comércio, ele consegue hoje, Jefferson, ter um salário nessa faixa de R$5.000 praticamente. Isso, né? É um reflexo, claro, da economia aquecida. Exatamente. Que o país está vivendo, né? Bom, o TV Secor vai fazer agora um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Continue ligado na programação do portal Osasco em www.osasco.com.br. Existe sempre um jeito de você mudar o mundo. Um deles é acabar com a fome e a miséria. Isso se faz incentivando hortas comunitárias e aproveitando melhor os alimentos, monitorando a merenda escolar e denunciando irregularidades pelo 0800-61-61-61. Acredite, juntos, eu, você, governos, empresas, podemos mudar a nossa rua, o país e até o mundo. Eu posso. Você pode. Nós podemos. Você pode ajudar para que crianças e adolescentes não sejam vítimas de abuso. Pedofilia é crime. Denuncie. Disque 100. Todos. Oi, gente. Hoje eu estou aqui para falar de um assunto muito sério. Câncer de mama. Mais de 10 mil mulheres morrem por ano no Brasil. E sabe o que eu e você podemos fazer? Prevenir. Faça a mamografia e não deixe de realizar exames periódicos e o autoexame de mama, né? E se tiver alguma dúvida, procure um mastologista. Ele é um médico especialista. Vista você também essa camisa. Estamos de volta com o programa TV Secor e aqui nós conversamos com o deputado estadual Marcos Martins, ele é do PT de São Paulo, e com o vice-presidente do Secor, o Sindicato dos Comerciários de Osasco, Luciano Leite. Marcos, agora eu queria conversar com você um pouquinho a respeito dos projetos na Assembleia Legislativa. Você recentemente conseguiu aqui para a região Oeste, mais especificamente para a cidade de Osasco, verbas para a instalação de uma UTI infantil. Foi aberto também, graças a um projeto seu, um pedido seu, um centro de hemodiálise. Mas você tem vários outros projetos tramitando lá na Assembleia Legislativa que dizem respeito a essa região especificamente, não é isso, Marcos? Sim, são vários projetos e andamentos que não conseguimos... que fossem votados durante esse primeiro mandato e agora nós vamos dar sequência, né, para que eles possam ser votados, porque são 94 deputados. Se cada deputado tiver um projeto aprovado, são 94, por exemplo, no ano, vamos imaginar, por ano. Mas nós temos outros, nós temos projetos que são projetos de abrangência do Estado. Existem as lutas, existem emendas que a gente faz localizado. Eu acabo andando o Estado quase inteiro, mas aqui especificamente para a nossa cidade, nós trouxemos o Poupa Tempo, que já tem mais de um ano funcionando aí, foi uma coisa importante. Trouxemos aí também, já está funcionando, o Centro de Hemodiálise, no Hospital Regional, atendendo as pessoas que têm problemas renais crônicos, e a UTI infantil, que está praticamente pronta e que aguarda alguns detalhes, deverá ser inaugurada agora nesse pacote de obras que o prefeito deverá inaugurar pelo aniversário da nossa cidade, que é 19 de fevereiro. Então, durante esse período, deveremos ter diversas inaugurações, e a UTI infantil espero que esteja sendo entregue também à população. Trouxemos recurso agora também para a compra de equipamentos médicos em torno de 1 milhão,
e algumas unidades de saúde tinham carência, e o secretário da saúde, o Gelson, disse que praticamente vai dar para dar uma equipada nas unidades básicas de saúde. E existem os projetos que são de leis. Então nós temos uma lei que é a lei do amianto, que proíbe o uso do amianto, que é um material cancerígeno que mata milhares de pessoas no mundo, de 100 a 150 mil por ano, a estimativa da Organização Mundial de Saúde. Essa eu vou pedir para o deputado segurar um pouquinho, porque a gente vai ter um bloco inteiro sobre esse assunto, que ele é muito interessante. Nós já discutimos num outro programa aqui com o presidente da Associação Brasileira dos Expostos ao Amianto, em Eliezer. E agora trouxemos o deputado Marcos Martins, que é autor da lei que proibiu no estado de São Paulo a utilização do amianto, não é isso? Voltaremos com o maior prazer, porque essa é uma luta que temos muito chão ainda, vai longe. Nós temos um projeto para que tenha psicólogos e assistentes sociais nas escolas estaduais, para que as crianças possam ser detectadas, as crianças que tenham algum tipo de problema, logo no início, porque o professor, por mais que tenha vontade, sala superlotada, desestimulado, então precisa ter esses profissionais como apoio. E se o problema for na residência, muitas vezes o problema é de família, está na família, então a assistente social visita a família para buscar solucionar o problema. Temos um outro projeto para que tenha assistência técnica de engenheiros e arquitetos para a moradia de população de baixa renda. Temos assistido aí muitos desastres, desmoronamento, né? Deslizamentos aí com essas chuvas. Então, se tiver uma assistência técnica, certamente as pessoas vão construir com algum cuidado a mais e terão mais segurança na moradia, e isso vai beneficiar. Assistência técnica gratuita, seria um convênio do Estado com... A cidade de Osasco chegou a firmar um convênio com a Associação de Engenheiros, né, para esse tipo de trabalho, né? Eu não sei exatamente em que pé que se encontra esse convênio, eu sei que foi firmado um convênio. Mas nós estamos lutando para que essa lei seja aprovada, esse projeto seja aprovado a nível de Estado, para poder ajudar, que muita gente entrou naquele programa Minha Casa Minha Vida. Mas existem pessoas que não se enquadram e têm condição de comprar um terreninho e construir. Na hora de fazer a planta, de fazer o projeto, encontra dificuldade. Ou mesmo aprimorar a sua casa, aprimorar, melhorar, reforma, reformar, né? Reforma, ampliar ou regularizar. Regularização. Então são várias coisas que a pessoa necessita do apoio desses profissionais, engenheiros e arquitetos. Nós temos também um projeto para que essa onda de pedágios no estado de São Paulo, que tem sacrificado tanto a população, os mais caros do país, então para que tenhamos um desconto nos pedágios de madrugada, da meia-noite às 6, para que a população possa ter estímulo de viajar de madrugada quando as estradas estão livres, e assim a gente contribuir para desafogar o trânsito durante o dia. E aí eu poderia falar de outros, mas fico por aqui a nível de projetos. Nós temos outros projetos, como de visão monocular, uma pessoa que tem uma única vista, ele não tem o reconhecimento de deficiência. Então, ele não se enquadra para trabalhar com cotas, não pode reivindicar cotas. E também não consegue passar exame médico para trabalhar. Então, ele fica numa situação difícil. Eu fui procurado pela Associação dos Monoculares, dos Deficientes Monoculares, e me fizeram essa solicitação. Então, esse é outro projeto, é um pouco polêmico, mas que também está lá na Assembleia. E temos um outro que é para trocar aí, iniciar a substituição das caixas d'água de amianto, tenha financiamento pela Caixa Econômica do Estado, para a população de baixa renda, e que pode ajudar também no combate à dengue. Nesse momento, né, vários lugares aí, né, prefeituras, o Estado, lutando contra a dengue, que muitas vezes os criadores são nas caixas d'água, sem tampa, água parada, então já aproveita, retira o amianto e
faz com que a caixa d'água seja melhor cuidada, tapada, né? Tem umas tampas de rosca, etc. Então esse é outro projeto. Vai fazer com que a comunidade vá trocar a caixa d'água e aproveite e já resolve o problema da dengue, né? Da dengue também. Mas o deputado também transformou a cidade de Osasco, ou fez com que ela fosse reconhecida como capital da viola, né, deputado? Esse é um dos projetos também que foi aprovado também lá na Assembleia. É outro projeto, né? Uma reivindicação antiga aqui dos violeiros e quem gosta da música sertaneja. A cidade tem tradição em violeiros, uma, né? Uma tradição de música sertaneja, e nós estamos discutindo com eles aí para aprimorar, para melhorar ainda mais. Pois é, com essa exposição aí dos projetos, o deputado acabou respondendo a pergunta do Júnior dos Santos, da Helena Maria, que pergunta: deputado, a saúde é uma das maiores carências da população. O senhor tem projetos para a área, na região, não só para a região, mas para todo o estado de São Paulo, já está vendo aí. Respondeu também a pergunta da Maria Clara, de Carapicuíba. Deputado, em primeiro lugar, um bom dia para o senhor. Qual a possibilidade de se diminuir o abuso dos pedágios como o da Castelo? Bom, o deputado encampa aí uma luta árdua contra os pedágios, não só aqui na cidade, mas recentemente esteve em Itatiba também, apoiando uma manifestação anti-pedágio, não é isso, deputado? Isso, tivemos lá, tinha em torno de 1000 pessoas aproximadamente, uma manifestação na estrada que liga Jundiaí a Itatiba, aqui na região de Campinas. E que implantaram um pedágio que acabou sacrificando muito a população, porque as pessoas acabam tendo que pagar pedágio dentro da própria cidade. E então é um descontentamento, um desconforto muito grande. Além da implantação do pedágio, antes de terminar a obra. Então eles tinham que fazer uma outra estrada, uma outra pista, ao lado da pista existente, que ela é pequena, tinha um monte de problemas, e fazer também os retornos. Não fizeram nada disso e já implantaram o pedágio. Então houve aí uma manifestação, e tivemos lá, e uma manifestação legítima, justa, da população ali daquela região, Jundiaí e Itati. Luciano, pedágio é um mau negócio, mas principalmente um mau negócio para o trabalhador, não é isso? Atrapalhou o comerciário da região aqui, os pedágios na Castelo e agora com a implantação também no Rodoanel? Confiadamente. Eu estava pensando aqui, né, com os meus botões, né, que a questão do pedágio, ela nos remete ao Império Romano, né? Desde que a sociedade existe, que começaram a se construir estados, né, Marcos? Os governos começaram, né, a construir os seus pedágios. Então, o próprio Império Romano, ele tinha, né, as suas estradas produzidas aí, não com asfalto, né, mas com pedras, etc., e já se cobrava o pedágio também. Eu acho importante a população contribuir de alguma forma com a manutenção das estradas, das ruas, né? Então, só que quando você, por exemplo, no caso, eu sou morador de Carapicuíba, então eu pago para entrar em Carapicuíba 2 pedágios para vir para trabalhar em Osasco. E para sair de Osasco para Carapicuíba, eu pago mais 2 pedágios também. E a vizinha, de divisa, né? Na divisa. E, assim, eu, com certeza, Marcos, eu acho que isso não deveria nem ter uma palavra inconstitucional. Eu acho que é uma imoralidade. Entendeu? Você ter um pedágio, é como se eu, por exemplo, para entrar no quintal da minha casa, tivesse que pagar para poder entrar naquele terreno que é da propriedade da minha família. Então, agora, é uma imoralidade muito grande, né? Eu ouvi um dos noticiários que o governo do estado abriu licitação para privatizar aí, para pedagiar a Raposo Tavares. É. Então, a nossa região aqui, certamente o trânsito vai piorar ainda mais. Assim, são duas coisas. A questão do pedágio, por exemplo, eu gasto mais de R$80 de pedágio só para sair de Osasco e para Carapicuíba todos os dias. Mas como nós estamos em 7 cidades, né, com certeza, para a manutenção do meu trabalho de dirigente sindical, eu gasto muito mais que isso. Acho que eu gasto quase R$200 por mês, Marcos, com pedágio. E eu estou falando de mim mesmo, porque você está dizendo trabalhador, eu sou um dirigente sindical, mas também sou trabalhador de qualquer forma, né? E isso representa quanto por cento do salário, do piso da categoria, nesse sentido, né? 10% no mínimo, né?
Quando o Marcos ele aponta todos esses projetos, Marcos, que você está colocando, eu fico muito feliz, né, de saber que o nosso sindicato, né, tendo Neto como presidente, ele tem tido essa visão também de interagir nos projetos de Estado. Então, o nosso sindicato, Marcos, ele executa uma política que não supre o papel do Estado, ou dos governos municipais, das prefeituras como um todo, mas interage diretamente nesses assuntos. Por exemplo, nós temos lá no nosso sindicato psicólogos, né? O psicanalista que montou o CAPS lá de Carapicuíba, do Rio de Janeiro, das regiões, que é o Dr. Virgílio, é a pessoa que coordena toda a parte de saúde mental do nosso sindicato. Porque nós entendemos, Marcos, a importância que é, por isso que quando você fala de ter psicólogo na escola, né? O mês passado eu fiz, mês retrasado, na verdade, eu fiz uma palestra para os professores da POSP, sobre a questão do bullying infantil, do trote, né, do assédio moral. Então, são situações que se você trata, né, já dizia o poeta, né, se você educar a criança, né, você vai ter menos, a quantidade de pessoas que vão ser presas será muito menor, né? Eu tenho certeza disso, porque quando você trata da saúde mental da pessoa, quando ela está num estado de formação, e qualquer leigo sabe que até os 8 anos de idade, onde você vai estar formando o caráter daquela pessoa, aquele caráter vai estar em formação, então é de uma importância assim, fenomenal. Então eu queria parabenizar o deputado, porque a gente sente na pele o que é você conviver com pessoas com desvio de personalidade o dia todo, né? Pois é, o Luciano acabou de responder a pergunta da Cristina Arcanjo, da Grande Aviana, em Cotia, que queria saber de que maneira o sindicato interage com o mandato dos deputados, do deputado Marcos Martins e dos deputados em geral, para trazer benefícios para os trabalhadores. Agora, o Marcos tem um mandato que é bastante aberto à participação dos sindicatos, está sempre dialogando com os sindicatos, não é, Marcos? Essa é uma especificidade do seu mandato. Sim, nós temos aí uma relação bastante fraterna com o movimento sindical. Aqui, o Conselho Intersindical de Saúde do Trabalhador, são 30 sindicatos, aproximadamente, sempre nos colocamos à disposição com as limitações, mas as ações que os sindicatos fazem, sempre que eu posso estar presente, eu estou, e sabemos da importância do papel que os sindicatos têm na sociedade, para ajudar a organizar, sugerir, fazer com que as coisas caminhem de forma mais harmônica. Então eu acho que a luta política, a luta sindical, a luta da população, dos movimentos, caminham juntos. Nós temos que fazer um esforço para que isso caminhe junto, porque caminhando junto dá mais certo, porque a solução normalmente é a melhor. Pegando o gancho do que o Luciano falou aqui dos psicólogos, da interação do sindicato com a POSP, a gente está tangenciando aí o tema educação, que o deputado abriu o primeiro bloco falando da importância e do descaso que está no estado de São Paulo, e nós vamos procurar responder aqui a pergunta do Cláudio Roncone, que é de Osasco, que pergunta justamente isso, o que se pode fazer para resolver o problema da educação no estado de São Paulo, diante dos dados apurados do Enem, diante dos dados de qualidade da educação no estado de São Paulo, deputado? Bom, eu não tenho uma solução pessoalmente, mas eu acho que é a luta, os movimentos, a dedicação, envolve a política. Quando tem eleição, quando nós acabamos de ter aí, né, os tucanos vão continuar governando. E os professores sabem o que foi os governos tucanos desses 20 e tantos anos. Como que a população foi tratada e é tratada. Então nós temos aí uma perspectiva que não é das melhores com esse novo governo. Mas para melhorar a educação é preciso ter investimento, é preciso ter a participação da população, especialmente os educadores. Nós sabemos dos movimentos, das greves que foram feitas, foram muitas, lá na Assembleia nós recebemos vários movimentos. E os professores educadores são um dos que mais estão presentes.
mas é intensificar, estar juntos nessa batalha para melhorar a educação, porque aí melhora a vida da população. Obrigado, deputado. A gente vai novamente para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Continue ligado na programação do osasco.com.br. Todo mundo já convidou alguém para alguma coisa. Pode ser uma coisa simples, do tipo... Vamos no banheiro comigo? Ou um convite para a vida toda. Quer casar comigo? Tem convite cara de pau. E aí, quer entrar? Tem convite tímido. Quer sair? Tem convite emocionante. Quer ser madrinha? Agora queremos convidar você a entrar para a corrente sanguínea. É assim, você doa sangue e convida mais alguém a fazer o mesmo. Salve vidas. Ajudar tá no sangue. Existe sempre um jeito de você mudar o mundo. Um deles é garantir igualdade entre os sexos e a valorização da mulher. Isso se faz denunciando a violência sexual e doméstica, respeitando as diferenças e os direitos da mulher, igualando os salários de homens e mulheres em funções equivalentes. Acredite, juntos, eu, você, governos, empresas, podemos mudar a nossa rua, o país e até o mundo. Eu posso, você pode, nós podemos. Voltamos com a TV Secor, conversando aqui com o deputado estadual Marcos Martins e o vice-presidente do Secor, Luciano Leite. Só para lembrar, você acessa os programas antigos da TV Secor, as gravações, através do site do sindicato, no www.secor.org.br, e entra lá no canal Secor. As gravações estão no YouTube, em youtube.com/canalsecor. Também você pode aí conferir nesse outro canal. Se você tiver alguma dúvida, sugestão, crítica, pode fazê-la online, no ar, com o programa ao vivo, em www.osasco.com.br, e pode mandar sua sugestão também através do site do sindicato. Bom, nós estávamos falando aqui, deputado, há pouco tempo, sobre o amianto. Eu falei para segurar um pouquinho o assunto, que a gente voltaria, tem um bloco inteiro para falar sobre o amianto. É uma luta antiga do deputado e já não é mais uma luta. Ela começou com uma luta de saúde do trabalhador e hoje é uma luta de saúde pública, não é isso, deputado? Sim, é uma luta em defesa da saúde pública e do meio ambiente. Porque o amianto é um mineral, uma rocha, que ele não pode ser, depois de extraído, ser jogado de qualquer forma em córregos, aqui no aterro sanitário. É preciso ter um local adequado para isso. Essa é uma preocupação grande nossa nesse momento. Então, o amianto, ele é usado em uma quantidade de aproximadamente 3 mil tipos de aplicações, e isso aí faz com que a população, às vezes, use amianto sem saber e não dá a destinação correta. Então, nesse momento em que nós tivemos a aprovação da lei dos resíduos sólidos, a lei nacional, então nós queremos também adequar o amianto como responsabilidade das empresas.
como um material perigoso, então que as empresas se responsabilizem para dar a destinação correta, assim como as pilhas, baterias, as lâmpadas que têm mercúrio. Então, nós precisamos, o Estado de São Paulo, que já tem a lei de nossa autoria, que proíbe o uso do amianto, nós precisamos agora avançar como já a Argentina, por exemplo, que é um vizinho nosso aqui, já está começando a desamiantização, a retirada do amianto. E para isso nós vamos ter muito trabalho, porque é uma quantidade grande. São muitos telhados, muitos tubos, muitas caixas d'água. Caixas d'água, nós já temos esse projeto, que é a preocupação. E que isso pode contaminar a população. Não só quem trabalhou, como o Eliezer, aproveito para mandar um abraço para ele, o presidente da Abreia, trabalhou aqui na antiga Eternite, mas não só quem trabalha na exposição direta, mas também quem usa. Então nós precisamos ter um cuidado muito grande com relação a isso. E se é um produto reconhecidamente no mundo como um produto cancerígeno pela Organização Mundial de Saúde, pelo Ministério da Saúde do Brasil, pela Secretaria de Saúde do Estado, então por que a gente continuar utilizando esse produto em outros estados? Nós queremos o banimento nacional. A nossa luta é isso. Banimento nacional, mas devemos ter um cuidado muito grande para a destinação desse resíduo perigoso, que são toneladas que existem por aí, por esse país afora, aliás, pelo mundo. Essa luta é mundial, não é apenas aqui uma luta do Estado de São Paulo ou de Osasco. Pois é, a aprovação da lei 12.684 foi uma façanha dupla, né? Primeiro porque o senhor estava no início do mandato, foi logo nos primeiros 3 meses do mandato, já conseguiu a aprovação de uma lei tão importante. E foi uma lei histórica para a saúde dos trabalhadores, né, Luciano? Era uma luta antiga, uma reivindicação antiga dos trabalhadores, né? Com certeza. Eu, Jefferson, já estou no sindicato há 16 anos, mas eu faço a militância política a vida toda, né, Marcos? E eu queria, assim, pegar 2 aspectos rápidos, né, e dizer o seguinte. Marcos, nós tivemos há pouco tempo lá no ABC, foi embargado todo um complexo de apartamentos por conta dos resíduos da COFAP, que deixavam seus dejetos químicos no subsolo, né? Então, todas as instituições que tratam de meio ambiente tentam sensibilizar a população e responsabilizar as empresas para que você crie um meio ambiente sustentável. Então, é uma agenda mundial que trata do assunto do ecossistema, e eu acho que não é esse o aspecto que a gente poderia abordar. Mas tem uma situação, Jefferson, que ela é, assim, crucial para mim, né? Porque nós estamos falando de vida. E quando nós falamos da vida de pessoas, né, isso se torna urgente. Quando nós começamos a estudar a questão do amianto, teve uma coisa, Marcos, que marcou muito para mim, assim, como pessoa, que foi saber, entender que as mulheres dos trabalhadores da Eternite, quando lavavam o uniforme dos seus maridos, também, por conta do asbestos que era inalado, né, que estava ali na roupa, também adoeciam. E muitas delas também eram acometidas de câncer de pulmão. E eu tenho certeza, isso é uma coisa que não dá para você numerar, que centenas de mães de família, elas morreram, entendeu? Em silêncio, sem saber a causa da sua doença. E hoje, por exemplo, a gente tem esse entendimento, né, Marcos, que aquele problema de pulmão que ela adquiriu foi por conta de um carinho, de um afeto que ela está fazendo para o esposo, lavando o macacão. Então, você traz isso para um plano maior, é uma coisa que ela chega a ser, se a pessoa tiver sensibilidade, se emociona. Eu chorei quando eu entendi isso. E quando nós estamos com pessoas que sabemos que foram, que estão doentes também nesse sentido,
você sabe que a pessoa, e muitas das pessoas que trabalharam estão morrendo hoje, talvez amanhã morra, e esses companheiros não vão estar mais no nosso meio, e isso traz um despertamento da importância que é você banir o amianto em plano nacional, entendeu? Porque não é só o trabalhador. E aí, Jefferson, qual é o outro problema que nós enfrentamos? É você conseguir identificar essa doença como doença ocupacional, porque você tem um período, né, que você pode dizer, e as manifestações do amianto, às vezes elas demoram quase 20 anos para surgir. Então, quando a pessoa... Até 40 anos. Já, entendeu? Então, a pessoa vai, depois de 20 anos de, que ela foi exposta ao amianto, como você vai gerar um nexo causal para dizer que aquela doença estava relacionada com o trabalho? Então, é um problema, assim, gigantesco, e é da hora do dia. Então, é melhor que a gente deixe de usar, assim como o tabaco, assim como as drogas de uma forma geral, assim como os produtos químicos que são inaláveis, né? Mas hoje tem uma situação que é importante na questão de saúde do trabalhador, que são as ações regressivas, que nós podemos falar em outro momento. Que se a empresa não fornece equipamento de produção individual para o trabalhador, ela vai ter que pagar de agora em diante os custos com a previdência daquele trabalhador também, né? Então isso eu acho importante. Quero devolver a palavra aqui para o nosso nobre deputado, né? Mas para esclarecer um pouquinho para o nosso internauta, então, o amianto, esse produto das caixas d'água, das telhas, é usado também lonas de freio de carro, não é isso? Lonas, pastilhas de freio, chapas divisórias de paredes, chapas lisas de forro, fios cirúrgicos, juntas de cabeçotes. Uma infinidade de aplicações. É uma quantidade grande. Produtos de pisos também, amianto, luvas, aventais, aqueles que os trabalhadores usavam para altas temperaturas. É uma quantidade muito grande de produtos e que nós precisamos ficar atentos. Mas, em geral, e a sua lei, acho que talvez seja uma prova de que isso é possível. É possível trocar isso por produtos alternativos? Existe produtos alternativos, e por isso que a lei foi considerada constitucional. Porque o Brasil é signatário, ele assinou o tratado da Organização Internacional do Trabalho, se não me engano, 162, e que a OIT, a Organização Internacional do Trabalho, recomenda a substituição. E aqui no Brasil já tem. Então, a lei foi considerada pelo Supremo Tribunal ela constitucional, porque o Brasil tinha que se submeter a uma decisão superior, que é da Organização Internacional do Trabalho. Então, uma das razões é essa. E a outra que a lei é mais protetora da saúde e do meio ambiente da população. Então, existe as próprias empresas que usam amianto, já tem produtos sem amianto. A própria empresa que tinha aqui a fábrica aqui, ela oferece no seu site produtos sem amianto. A maioria, 160 empresas que usavam amianto, foram visitadas pela Vigilância Sanitária e o Ministério do Trabalho, apenas duas não fizeram a conversão para uma matéria-prima sem amianto. Então, se nós sabemos que um produto, nós temos que lutar para defender a saúde da população. Então, se nós sabemos que um produto é cancerígeno, conhecido e comprovado, nós temos que parar de usar. Então, a indústria tem que parar com essa ganância, a ganância de querer ganhar dinheiro a todo custo, e substituir. Isso não vai gerar desemprego nenhum, pelo contrário, aumenta o emprego. A população tem comprado mais produtos sem amianto, melhorou a venda. Então, é o momento do banimento nacional e defender também um descarte adequado desses resíduos sólidos que estão aí aos montes. Nesse momento se discute crescimento com sustentabilidade. No caso do amianto, e aí envolve outros tipos de dejetos e resíduos sólidos, essa é a próxima etapa da luta. Porque existe um lobby, sim, existe um lobby da indústria do amianto em dizer que a lei não pegou. Isso então não é fato. Né? Não pegou, você veja, de 160 empresas, 158 já fez a conversão. E tem duas que
tem funcionado precariamente com liminares, porque às vezes não consegue nem a matéria-prima, acaba vindo caminhões de contrabando de tá Goiás. Proibido o transporte, está, né? Proibido, vem de Goiás para cá. De vez em quando tem acidentes. Recentemente tivemos um acidente na Anhanguera, e ficou mais ou menos 8 horas de parado o trânsito, filas enormes. No quilômetro 42 da Anhanguera, tombou uma carga de amianto. Então, é um produto cancerígeno, perigoso e que ainda, além de proibido, eles tentam transportar. Então, nós precisamos conscientizar a população, ninguém usar nem consumir nada que tenha amianto. Quando for comprar, dá uma olhada. Isso aí não tem amianto? Se tiver amianto, não use, que é uma maneira também da lei do mercado prevalecer e a gente ganhar essa batalha, que é uma batalha mundial e que é defesa da saúde pública e do meio ambiente. Bom, nós estamos chegando aos finais do nosso programa, mas antes de passar a palavra para os nossos convidados, eu queria que eles façam algumas considerações. Eu vou pegar aqui, já passado algumas perguntas dos internautas, e tem uma pergunta interessante aqui, comerciário, o senhor está perguntando, como é que fica a situação dele? Luciano, sou trabalhador temporário, bom, o trabalhador no comércio, como qualquer outra categoria que teve seu contrato de trabalho temporário, ele tem todos os direitos e os benefícios de um trabalhador comum, mesmo porque o contrato de trabalho ele só tem validade se ele tiver registrado na carteira também. Então, deve haver a notificação na carteira profissional do trabalhador daquele contrato. Então, se ele fez um contrato, por exemplo, por 90 dias, então ele tem 3/12 de férias e 13º, tem todos os benefícios também que estão colocados lá, né? Nesse começo de ano, Jefferson, a gente atende muita gente com contrato de trabalho no final, como é o caso do trabalhador que... Do Carlos Otaviano. É um prazer, Carlos. Queria até te conhecer pessoalmente, dar uma passada lá no sindicato para a gente conversar com mais calma. Mas o que acontece? Muitos trabalhadores, eles trabalharam um período anterior sem registro antes desse processo também. Então é importante o trabalhador ir até o sindicato para que a gente faça um cálculo real das verbas rescisórias que ele tem para receber. Se ele tiver dificuldade de comparecer, nós estamos com uma sede em cada uma das cidades, mas a gente pode responder também por e-mail para ele, a gente faz um cálculo lá e remete posteriormente do valor que ele terá para receber da empresa após o término, né? Porque muitas empresas, como não é uma rescisão de contrato feita no sindicato, a gente não consegue conferir. Então é importante que ele observe também a média de vendas nesse período, né? Para que seja feito um cálculo pela média de vendas, no caso da comissão que ele recebeu, né? Ok, Carlos Otaviano, se você ainda tiver dúvidas, procure o sindicato. Se não conseguir chegar numa subsede ou na sede do sindicato, você pode receber sua resposta também por e-mail ou através das mensagens do site, que fica no www.secor.org.br. Bom, então vou passar a palavra agora para os nossos convidados para fazer suas considerações finais, começando aqui pelo Luciano. Luciano, sua mensagem para o comerciário e para os trabalhadores aqui da região e que estão nos assistindo em todo o Brasil e graças à internet em todo o mundo, por que não? Bom, obrigado a todos pela atenção, pelo carinho e pela oportunidade de mais uma vez estar com vocês aqui. Com certeza hoje nós falamos de temas muito importantes, Jefferson, e semana que vem tem mais, é claro. Espero que você tenha gostado do programa. E o que eu queria fechar de fato é dizer para o trabalhador, para a trabalhadora, para as pessoas que estão acompanhando o programa, que você pode nos ajudar a montar essa programação também, dando sugestão de pauta. Então, são vários temas da ordem do dia e se você tiver essa disponibilidade, essa presença de espírito, nós gostaríamos que vocês nos ajudassem a montar a programação, inclusive com sugestão de participantes, de temas, né? E mandando as suas críticas aí construtivas também, que para nós é de suma importância. Obrigado a todos, tenham uma boa semana e uma semana de excelência para vocês. Ok, Luciano. Agora, antes de passar para o deputado Marcos Martins, lembrar os internautas que o deputado também responde aos e-mails, às solicitações e passa muitas informações através do site dele, www.marcosmartinspt.com.br. Marcos, suas considerações finais aí para os nossos internautas, para os nossos telespectadores. Dizer que foi uma satisfação grande
ter estado, né? Estar aqui nesse programa e poder responder algumas perguntas ou dúvidas e informar do nosso trabalho, dar satisfação, prestar conta das nossas ações como deputado estadual, representando a nossa cidade, representando a nossa região, representando o estado de São Paulo. Muito obrigado a todos, um grande abraço, nos colocamos à disposição para aquilo que estiver ao nosso alcance e poder ajudar a população. Bom, obrigado ao deputado Marcos Martins, ao Luciano Leite, vice-presidente do SECOR. Bom, você já sabe, não fique só, fique sócio. Acesse o site do sindicato em www.secor.org.br e confira lá todos os seus direitos, benefícios, interaja com o sindicato, mande sugestões para o nosso programa através do site, mande suas críticas e seus comentários para conosco. O TV Secor fica por aqui. Você acompanha no YouTube, em www.youtube.com/canalsecor, este programa e os programas anteriores, e todas as segundas-feiras, às 9h30 da manhã, ao vivo aqui, o programa TV Secor. Um forte abraço e até o próximo programa.